Fala pessoal que acompanha o canal América Rural, tudo bem com vocês? Tudo ótimo por aqui. Agora final de mais um dia, tô todo sujo, tava trabalhando demais, tava lavando, tava lidando na oficina. Porém, eu sempre arrumo um tempinho para vocês e vocês sabem disso. Pessoal, hoje vai ser um videozinho rápido e eu quero fazer uma pergunta para vocês. Vocês já imaginaram ganhar $1.000 por mês sem fazer literalmente nada? Não é pirâmide, não é esquema, não é picaretagem, não é nada. É tudo certinho, dentro da lei, todo mês recebe chequezão de uma empresa de $1.000 por mês sem fazer nada. Então, obviamente que não é tão fácil assim, não é todo mundo que tem essa oportunidade, mas muitos fazendeiros daqui têm e isso se chama energia. Olha! Pessoal, muito me pedem sobre como funciona a energia eólica, porque o fazendeiro ele acaba perdendo uma certa área da propriedade ou tem estrada no meio que o pessoal precisa para fazer manutenção, então acaba tendo uma perda sim e ela precisa ser recompensado dessa forma. Eu vou fazer um videozinho rapidinho, bem explicativo, falando sobre isso aqui então. Essa aqui é uma das torres de energia eólica do Parque Antigo. Essa aqui eu acho que é a última do Parque Antigo, aquela lá também no Parque Antigo. E aquela lá, seguindo nessa linha aqui. Não, me desculpe, aquela lá é a última nesse sentido. Aquelas lá, pessoal, são todas elas novas. Vocês podem ver que tem uma torre de energia eólica parada. Não sei se vocês conseguem ver no vídeo, essa aqui. Essa aqui está totalmente parada, porque ela deve estar em manutenção. E essa aqui tá cortando giro, essa aqui tá no 12, pessoal, tá literalmente dando o que tem. Então, aqui, como vocês sabem, eu sempre comento, pessoal, a Dakota do Norte é um lugar que tem muito vento por ser planícies altas e o vento é praticamente constante, então a energia eólica é extremamente rentável aqui. Quando essas empresas vêm, elas fazem um estudo para fazer a construção de um parque de energia eólica, que ela é muito grande aqui assim, ela vai bem para lá naquela área, aqui também ela vai nessa área, indo mais ao norte aqui, pessoal, 70, 80 quilômetros, tem um parque imenso que é em torno de 10 vezes maior desses aqui e o maior parque do estado, fica bem no meio do estado. Mas que eu estava falando, o pessoal vem, eles constroem todas essas estradas aqui, essas aqui eram estradas como a gente conhece, como estradas secundárias. Mas essas empresas elas precisam de um acesso muito bom, então elas constroem uma estrada bem grande, bem larga. Inclusive essa estrada, ela foi construída até aqui assim, aproveitando toda a área de direito da estrada, quando elas fizeram a construção para transportar a parte das hélices, porque a hélice é a parte mais longa, né? Ela não tem nenhuma seção, a torre tem várias seções. Então, para fazer toda essa obra aqui, eles precisam compensar o fazendeiro. Eles pagam, pessoal, $1.000 por mês, independente do que acontece, independente do clima, independente da situação, da energia. Muitas vezes, quando tem energia de sobra no país, esses parques ficam parados, o que é muito raro, porque a gente sabe que energia, cada dia que passa, se consome mais energia elétrica. E com o futuro, com a vinda de carros elétricos, caminhões, máquinas elétricas e tudo isso, vai se consumir muito mais energia. Então a energia eólica pode ser uma solução para isso aí. Eu sei que existe, eu sei que poderia ir muito mais a fundo nessa discussão, onde muita gente fala que a energia eólica é a salvação, muita gente fala que não é. Eu não vou dar minha opinião sobre isso aí, porque é algo muito polêmico. A única coisa que eu posso dizer é que a solução de hoje é o problema da manhã. O petróleo, pessoal, foi a solução para as baleias entrarem em extinção, porque era utilizado óleo de baleia, acharam petróleo, o petróleo foi a salvação no mundo. Então hoje dizem que o petróleo é o problema do mundo. Então não vou entrar nessa discussão, mas para os fazendeiros é um ótimo negócio, porque tem fazendeiros, por exemplo, o cara que tem toda essa área de terra aqui, ele tem uma, duas, três, quatro, cinco. Então o cara ganha $5.000 por mês
limpo, sem fazer nada, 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 nada. E além de tudo isso, como eu falei que eles melhoraram as estradas secundárias, eles mantêm essas estradas secundárias, pessoal. A empresa responsável por manutenção dessas torres eólicas, eles ficam no pé do município, no pé do condado, o tempo todo para manter estradas nesse padrão aqui. Olha só, a estrada bonitinha, não tem buraco, não tem nada. Então, é uma maravilha. Eu realmente gostaria demais, pessoal, que vocês conseguissem ouvir o barulho dessas torres eólicas. Elas são muito, muito barulhentas. E são também, como vocês sabem, extremamente altas. Mas é muito legal isso aí. Vamos pegar a estrada. Eu achei que era uma curiosidade muito interessante que várias pessoas me pediram essa questão de como funcionava, porque essas empresas, elas vêm, elas constroem, elas tiram, pessoal, quando eles constroem, eles tiram uma área muito grande da lavoura. Eles tiram uma área de 8 a 10 vezes maior do que essa área que está agora. E daí depois, obviamente, que eles constroem, eles fazem o preenchimento novamente. E daí eles só mantêm uma área ao redor da torre em questão de segurança, porque obviamente eles não querem o fazendeiro passando com as máquinas a 1 ou 2 metros da torre, porque pode ocasionar um acidente muito grande e tudo mais. Então os fazendeiros, eles têm que respeitar essa área, esse perímetro. Mas esse perímetro, ele é muito pequeno, o que você provavelmente precisaria de 100 anos cultivando essa pequena área para ganhar esses $1.000 que você ganha só em um mês. Então, você já imaginou ter uma lavoura dessas? Como tem gente aqui que tem 3, 4 ou 5, tem um fazendeiro aqui que eu conheço que tem 11 dessas torres nas propriedades deles. Obviamente que não é numa lavoura só, são várias lavouras. E se você vai contar o valor somado de todas essas lavouras, você está falando em milhões para você ganhar apenas $11.000 por mês. Então não é esse o objetivo de comprar a terra. Porém, por exemplo, quem tem nessas coxilhas aí, é uma terra ruim, pessoal. Aqui é uma terra que tem muita, muita, muita pedra. Pedra demais mesmo. E essa terra aí não serve para nada, a não ser para deixar para servir como pastagem. Porém, ela é uma terra tão ruim que você precisa de vários hectares por cabeça de gado. Ela é muito ruim. Aqui é ruim demais. É um areião e pedra só. E daí os caras que eram dono dessas lavouras aqui, elas estão tirando uma fonte de renda muito boa sem fazer nada. Eu, sinceramente, adoraria ter uma área de terra com 3 ou 4 dessas aí. E nessa parte nova, como eu falei para vocês, pessoal, teve uma parte... Essa parte aqui, a nossa direita no vídeo... É uma parte mais antiga, ó, a vacada aí, coisa mais linda, Angus preto, ei, carne boa. Essa parte à nossa direita do vídeo, que é o Parque Eólico Antigo, eu não sei falar qual é o contrato. Esse contrato que eu falei para vocês de $1.000 por mês é o contrato da área nova, à nossa esquerda. E também, segundo que o funcionário que trabalha nessa empresa que me informou, após 20 anos, o fazendeiro terá uma parte da produção de energia vai ser destinada ao fazendeiro em valor monetário, não em energia, obviamente. Então é muito interessante. Porém, aí tem um pulo do gato. Pessoal, a vida útil dessas torres aqui, pelo que eu pesquisei, pelo que eu vi, ela é em torno de 20 anos. Existem vários parques eólicos aqui nos Estados Unidos que são mais antigos, que foram desmontados, e agora elas não sabem o que fazer com essas porcarias, não sabem o que fazer com essas com esse lixo aí, porque principalmente as hélices são fibra de vidro ou alguns outros componentes que não são recicláveis. Então, pessoal, deixem nos comentários se tem alguém que trabalha nessa área, se tem alguém que tem conhecimento nessa área para me passar essa informação. O que eles fazem com essas hélices antigas, porque eu sei que lá no Arizona elas estão enterrando centenas e centenas delas. Quando eu estava de férias no Arizona, a gente passou numa área que elas estavam enterrando, mas obviamente é uma área militar, não é uma área militar, mas é uma área privada que é proibida a entrada. Mas além de tudo, existem pessoas também que falam que essas torres eólicas, elas causam uma certa dificuldade durante a época de migração dos pássaros e tudo isso. Então eu não sei.
Eu particularmente acho muito bonito no cenário. Eu acho muito bonito. Porém, aqui na Dakota do Norte, isso está ficando tão comum, pessoal. E tá, esses parques eólicos estão crescendo tanto que está ficando descontrolado. Então, eu não sei dizer até onde isso afeta o ambiente, afeta a paisagem, afeta a natureza. Ou é vantagem por ser uma energia limpa. Porém, de outra forma, já tem muitas pessoas que também falam que ela não é tão limpa assim, porque você precisa levar em consideração a energia gasta para produzir cada torre dessas, por elas ter essa tecnologia nas hélices, por ser de componentes. Então, eu não sei. Não sei, isso é um assunto muito complicado, muito difícil. Mas, para os fazendeiros, está caindo um dinheirinho bem bom na conta. Para o município, está caindo um dinheirinho bem bom na conta, porque tem obviamente, deve ter algum imposto, deve ter algum benefício para o município. Então, acho muito legal isso aí. Pessoal, foi um videozinho rápido sobre torres eólicas, como funciona para o fazendeiro. Então, o fazendeiro ganha uma renda assim, que se eu não me engano foi fixado em $1,000 por mês, e após 20 anos o fazendeiro vai ganhar uma parte da energia produzida por aquela torre se ela não tiver que ser substituída. O que eu acho que em 20 anos, a partir de agora, essas torres aí já não vão mais estar boas, elas vão ser só uma pilha de lixo pendurada aí, porque 20 anos é muito tempo, pessoal, é muito tempo. Então chega um ponto que as manutenções não valem mais a pena, que é mais barato você derrubar, colocar outra torre nova, do que fazer manutenções. Então, deixe seu comentário se você é contra, se você é a favor da energia eólica, se você acha que funciona ou que não funciona, que é bobagem, que é uma coisa que é o futuro, que é realmente o futuro. Então, deixe nos comentários. Esse vídeo aí eu achei foi muito legal, foi muito pedido também, e eu espero que vocês tenham gostado. Valeu, pessoal, e até a próxima!